Fala galera, beleza? Pessoal, nesse vídeo eu vim ativar, né galera, aí o item do DJ, né pessoal, aqui no mapa do evento AB Batalha. Se você ainda não ganhou esse item, né galera, confere aí, né galera, o canal, a descrição, tem um vídeo ensinando como tá ganhando esse item, tá bom? Depois que você ganhar, galera, você vai vir nesse mapa aqui, link do mapa tá na descrição. Aqui, pessoal, vocês vão vir pra mesma localização, né galera, que eu for. Só que acontece, pessoal, vocês vão fazer essa missão aqui, galera, só se você, né galera, fez as missões anteriores que eu mostrei pra vocês, tá bom, pessoal? Então você tem que ativar, né galera, os outros dois anterior pra você poder fazer essa missão aqui, tá bom? Então aqui, né galera, você vai fazer o seguinte: você vai equipar, né galera, aqui ó, o item do DJ, tá bom, pessoal? Vocês equipa aí, né? E vocês vão vir, pessoal, nessa parte aqui, ó. Só que acontece, pessoal, pra você quebrar essa parte aqui, você precisa, né galera, fazer a missão da Sabrina, tá bom, pessoal? Porque se você não fizer, você não vai conseguir quebrar essa parte aqui, ó. Então vocês clica, tá bom, pessoal? Vai desbloquear essa parte aqui. E vocês vão vir, né galera, pro outro lado que tem desse lado aqui, a porta. Vocês vão quebrar, né galera, esse daqui. Aí vocês vão vir, né galera, vão pular pra cá, né galera, vão vir pra esse lado aqui e vão clicar aqui, né galera, vai quebrar essa terceira porta. Aqui, pessoal, vocês vão vir nessa parte aqui. Você vai equipar, né galera, aí o item do DJ, se você ainda não equipou, né. Eu falei pra vocês equipar, vocês equipa, tá pessoal? Depois que você equipar, você vai vir aqui e vai utilizar o item do DJ. Vai aparecer isso aqui, o item do DJ vai aparecer aqui, tá bom? Depois que aparecer ali, pessoal, tem que estar ali na parede, tá pessoal? Tem que estar equipado ali, ó, como vocês podem ver. Agora, galera, que vem, né, galera, o código, né, pessoal? Vocês vão descer aqui pra essa parte aqui. Aí aqui, pessoal, vai ter dois tambor, né, pessoal? Que é o rosa e o azul, né, pessoal? Galera, o código é esse daqui, ó, tá bom? Galera, aqui tem, né, galera, a carreira que vocês vão ter que seguir. Tá vendo aqui, ó? O primeiro, né, galera, é a ordem. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O segundo é a cores, que seria a rosa, né, galera, que é do tambor rosa. E o azul, né, pessoal, aqui, que seria do tambor azul. E aí, pessoal, na frente tem um número. O número, galera, é quantas vezes você vai ter que, né, galera, clicar, né, galera, ou interagir, né, pessoal, aí, com o tambor. Então, aqui, pessoal, no rosa, eu tenho que interagir uma vez com o tambor. Então aqui o primeiro, né galera, seria o 1, seria o rosa, o tambor, e eu vou ter que interagir, pessoal, uma vez com o tambor. Então o segundo aqui, pessoal, seria o azul, eu vou do outro lado lá e vou ter que interagir, né galera, com o tambor azul uma vez. Depois, né galera, o terceiro é o rosa, vou ter que interagir, né galera, duas vezes com o tambor, e por aí vai, tá pessoal? Então é bem simples e fácil, tá bom? Então eu vou fazer aqui, né galera, a minha combinação, então vou começar do 1 e vou indo nessa ordem até, né galera, o 12, né, pessoal, tá bom? Então vou deixar aqui do lado, né, galera, pra não atrapalhar. E agora eu vou começar aqui, pessoal. Então, a primeira ordem aqui, pessoal, então começando o 1, seria o rosa. Então eu tenho que interagir uma vez com o rosa, tá bom? Agora eu vou ter que ir pro outro lado, tá, pessoal, aí, pra interagir, né, galera, com o azul, tá bom? Então eu vou ter que vir aqui e interagir com o azul, que seria uma vez também, interagindo. Agora eu vou ter que ir, né, galera, pro outro lado, né, galera, pra interagir novamente aí, né, galera, com o tambor, né, galera, rosa, tá bom? E, né, galera, seria duas vezes, interagir, ó, uma, duas. Agora, né, pessoal, vou pro próximo, né, galera, aí, né, galera, que é o azul novamente. E vou interagir, né, pessoal, aqui na ordem que eu mostrei pra vocês. É uma vez, né, galera, interagindo aqui. Agora eu vou voltar, né, pessoal, pro rosa novamente, né, galera, aí. E vou interagir, né, pessoal, aí, com o rosa uma vez, tá, pessoal? Ó, como vocês podem ver, eu vou interagir uma vez. Agora eu vou voltar pro azul novamente, né, pessoal, aí, né, e vou interagir com o azul, né, pessoal, aí, duas vezes, né, pessoal. Então vou interagir aqui, ó, uma, duas. Agora eu vou voltar, né, galera, aí, pro rosa novamente, tá, pessoal, aí, e vou interagir, né, galera, aí, uma vez, tá, pessoal, ó, vou interagir uma vez, tá bom? Agora eu vou voltar pro azul novamente, né, pessoal, aí, e vou interagir também, né, galera, aí, uma vez no azul, tá bom, ó, vou interagir uma vez no azul. Agora eu vou voltar pro rosa novamente, tá, pessoal? E vou interagir, né, galera, aí, duas vezes, tá, pessoal, aí, no rosa. Então, ó, uma, duas. Agora eu vou voltar pro azul novamente, pessoal, e vou interagir, né, galera, aí, com o azul novamente uma vez, tá, pessoal? Agora eu vou pro rosa novamente, tá, pessoal, aí, e vou interagir também, né, galera, novamente, né, galera, uma vez, né, galera, com o rosa. Tá bom? Agora, né, galera, é o último, né, galera? Vou voltar pro azul novamente e vou interagir duas vezes. Se você fez tudo corretamente o código, né, galera, você vai ativar aí, né, galera? Então, ó, uma, duas. Ativou aqui, como vocês podem ver, sucesso, tá bom? Depois de você fizer o código aí, ativou certinho, né, pessoal? Você vai ter que voltar lá em cima, né, galera, onde tá o item do DJ. Galera, se você errou a combinação, eu recomendaria você sair, né, pessoal, aí do servidor, né, galera, e voltar novamente e fazer esse processo com você pra vocês, tá bom? Porque eu não sei, né, galera, se você continuar no servidor, o código vai resetar, né, galera,
ou o que que você tem que fazer. Eu recomendo vocês fazerem essa sair do servidor e voltar, se acaso você tá fazendo e você não tá conseguindo, tá bom? Então a ordem que eu mostrei pra vocês é essa daqui, tá galera? Muito simples e fácil, tá bom? Agora eu vou vir aqui, vou voltar aqui, né, pessoal, e vou pegar, né, galera, o item do DJ, né, galera? E como vocês podem ver, vou vir aqui no inventário e o item do DJ, né, pessoal, tá ativado, como vocês podem ver. Antes, né, pessoal, ficava, né, galera, com o fundo cinza. Depois de ativar, né, galera, fica com esse fundo aqui, tá bom? Então você pode, né, galera, equipar se não tiver equipado, tá bom? Como vocês podem ver, os três, né, galera, já tá aqui, né, galera, ativado, pessoal. Então, galera, esse foi o vídeo, né, galera. Se tiver mais passo a passo, né, galera, quando for liberando, eu vou fazendo aí, tá bom? Então eu recomendo vocês fazer porque é necessário pra poder prosseguir pra batalha final, tá bom? Então, galera, esse foi o vídeo, ficando por aqui, nós estamos no próximo vídeo.